Rodrigo? Oi, e daí? Bom, cara? Tranquilo? Beleza? Na boa. Mas o que, que você tá fazendo aí? Tô estudando, tô lendo umas paradas, hein? Lendo sobre o quê? Sobre guerra, cara, sobre guerra. Guerra? Por que guerra? Guerra, meu, você não vê jornal, cara? Puta, pior que não, tô numa correria de trabalho aí. Tá acontecendo um monte de coisa no mundo por aí, cara, um monte de conflito aí, eu acho legal estudar isso, cara, acho importante. Não, mas eu acho que você tá certo, eu é que tô meio desatualizado aí mesmo por causa do trabalho, da correria. É, não é bom, cara, se inteirasse disso aí, é importante, cara. É, você tem razão, mas falando em correria, falando em trabalho, tem que sair fora, tem que ir pro tanto. Beleza. Valeu, cara, vamos te ver. Falou aí. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Eu queria ver alguns livros. Por favor. Que tipo de livro? Sobre guerra. Ai, desculpa. Temos uma estante especial sobre isso. Principalmente, acho que isso me interessaria este. Aqui seria alguma coisa e daqui para baixo. Tudo bem? Fica à vontade. Obrigado. Tinha prazer em dar aula. Antes eu parecia que tava unindo o útil ao agradável. Eu era meio idealista, né? É, o útil é que eu garantia meu sustento. O agradável era passar conhecimento aos alunos. Mas eu, sinceramente, acho que perdi completamente esse prazer que eu tinha. Nossa, os alunos, cada vez menos interessados, menos esforçados, mais bagunceiros. Não tem respeito por nada, nem por Deus, nem por ninguém. Eu estou sinceramente determinado a mudar os rumos da minha vida. É, numa coisa você tem razão. Os alunos ultimamente estão bem mais mal educados. Eles acham que pode tudo. Respeito aos professores, a nós professores, nem pensar. Não, e quanto aos erros ortográficos? Na acentuação gráfica não existe mais, né? Isso já existiu uma época, hoje não mais. Não, e será que não é por causa desses teclados e computador aí? Se antes fosse. Não, e cada pérola que aparece nas provas. Você não sabe, você não tem noção. Acho que você tem bastante noção disso, né?
Outro dia, fiz uma prova sobre o Renascimento. Sim, sim, Da Vinci, Shakespeare, por aí vai. E lá pelas tantas perguntei, quem foram os mecenas? Sim, os patrocinadores da arte da época. E sabe o que, um aluno me respondeu? Os mecenas foram as pessoas que gostariam de ser o Messias. E por causa de um erro de digitação, deu no que deu. Messias com C. O cara escreveu com C para chegar mais próximo da resposta. Criativo. Mas triste. Parece brincadeira, né? Mas aconteceu. Né? É, ia ser cômico se não fosse trágico. Não, confesso que é engraçado, mas é perturbante. É patético. Tá, mas me fala uma coisa. O que você vai fazer depois que você abandonar a escola? Sei lá. Não sei ainda. Ah, tenho pensado em vender coco na praia. É um bom negócio. Pense assim. Eu lá, vendendo coco, passei um pouquinho, sinto-me perto da natureza, do mar, do sol, do vento, da areia. Me sinto mais leve, mais relaxado, de bem com a vida. Sei que feliz, aqui do jeito que eu tô, não mais. Ok, ok. Mas veja lá o que você vai fazer, hein? Tá, né? É verdade. Acho que é muito radical vender coco na praia, né? Acho que eu vou seguir seu conselho de tantas outras pessoas que falaram pra ele fazer terapia. Assim, quem sabe até resolvo umas certas obsessões que eu tô ando tendo ultimamente. Nisso eu apoio. Apoio mesmo. E tem mais, digo mais. Você sabe que se precisar de alguma coisa, você pode contar comigo. Beleza. Valeu, Jordão. O que você tá lendo, hein? Nietzsche. Cara, isso daqui é a Bíblia. Já leu? Não. Depois te empresto. Além do bem e do mal. Você precisa ler isso aqui.